Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo no canal, mais um dia de trabalho, tá? Gente, já explicando o que não é para explicar, hoje realmente eu vou ficar a live toda assim, tá? Sem touca, com meu cabelão amarradinho aqui, ainda fiz uma trancinha só pra ver se dava certo. Eu sei que eu não fiquei muito bonita, mas é porque de vez em quando a gente tem que dar uma mudada, né? Não dá pra ficar toda a vida do mesmo jeito. Vamos começar cantando um hino aqui, da Harpa Cristã, que tem o título Firme nas Promessas, tá? Firme nas promessas do meu Salvador, cantarei louvores ao meu Criador. Fico na dispensação do seu amor, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, ó Cristo. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Firme nas promessas, hei de não falhar. Quando a tempestade vem me assolar, pelo verbo vivo hei de batalhar, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, ó Cristo. Promessas sempre vejo assim, purificação no sangue para mim, plena liberdade em Jesus sem fim, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, ó Cristo. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Firme nas promessas do Senhor Jesus, em amor ligado com a sua cruz. Cada dia mais alegro-me na luz, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, ó Cristo. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Estejamos cada dia mais e mais firmes na promessa de Jesus, na promessa do nosso Deus. Aquele que prometeu não há de falhar, tá? É só questão de tempo. A gente tem que saber esperar, certo? Às vezes a gente quer que tudo venha na velocidade da luz pra gente, mas Deus sabe a hora certa. E se aquilo vai te fazer feliz, vai ser pro teu crescimento. Gente, eu tô imensamente feliz, porque eu acabei de ver aqui na minha live a minha querida amiga de muito tempo, desde que eu comecei nesse negócio aqui, a Nifa. Nifa, meu amor, espero que você esteja bem. Você me abandonou, né? Mas eu sei que foi por uma boa causa. Eu sei que você estava doente, estava internada. Mas eu quero saber se você está bem. Se você estiver bem, diz aí, meu amor, se você está bem. Eu espero que você esteja bem, tá bom? Olá, boa tarde, pessoal. Eu estou aqui por trás das câmeras. Espero não pagar mico hoje. É, porque se pagar, vira mídia, né? Eu coloco na mídia. Ai, meu Deus, pois é. Eu não dispenso nada. Débora Brito, Val, por fazer. 3 meses a Nifa ficou internada, meu Deus. Foi difícil, né, amiga? Mas eu espero que você esteja bem agora. Já pensou? Eu fiquei quase não internada, né, em casa. Mas
Débora Brito, Val, por favor, fazer um bolo para minha. Não, vou fazer um bolo para minha sogra. Rosa Choque Dourado, estou aprendendo muito com você. Bom, eu quero tirar uma dúvida. Vou fazer 4 camadas de recheio: doce, leite, chocolate. Um chantilly. Um chantilly dá? Depende. Para quantas pessoas eu vou? Ela disse que são 4 camadas. Não interessa. Porque se o bolo for o aro 15, ela pode botar 3 camadas, 4 camadas, meio litro de chantilly dá. Se for o aro 20, meio litro também dá. Se for o aro 25, 1 litro dá, tá bom? Respondida a pergunta. Vai Mana sobrar um pouquinho. Mana Medeiros, que maravilha poder assistir vocês. Sempre firme nas promessas, um cheiro. Firme nas promessas do Senhor. Vocês viram a reflexão do dia? Me tem mais disso. Ainda pra gente ler hoje, pra reflexão do dia. A Nifa disse que nunca esqueceu você, a paz. Eu sei que ela me ama muito, a Nifa. Todas vocês me amam, mas a Nifa tá desde o começo. Desde os primeiros dias, né? A reflexão do dia é: hoje é o melhor dia da sua vida. Aposte no hoje. Não guarde a sua alegria e as suas expectativas para amanhã. O amanhã pode nunca chegar. Todos os dias, faça ao menos alguma coisa que você realmente gosta. Cuide-se. Viva cada dia como se fosse o primeiro dia de uma viagem fantástica. A vida é hoje, é agora. Seja feliz hoje. Sorria hoje. Aproveite a vida hoje. Seja competente hoje. Tenha iniciativa hoje. Comece hoje a construir seus sonhos e viva a realidade de hoje com entusiasmo. Ter um bom dia sempre vai depender mais de você do que de qualquer outra pessoa. Cada dia é único, não se perca na rotina. Faça de cada dia um dia especial. Viva um dia de cada vez. Foque nas coisas boas da sua vida e sorria, mesmo quando não parecer haver razões. Certo? Sempre sorrindo. A gente dribla até a dor sorrindo, tá? Quem é o autor desse texto? Não diz. Saúl, cadê a Kaline, gente? Ó... Oh. Nos bastidores, vem Florzinha. Quando aparecer a câmera giratória, tá todo mundo ferrado. Vai aparecer todo mundo aqui. Só vai pegar tu que vai estar com o ímã, que ele vai te atrair. Ah, é? Eu vou pra perto da Kaline, né? Quando alguém disse assim, cadê a Kaline? Aí eu... A câmera vem. Se é que ela vem, né? Porque eu nunca saio de lá. Se é que ela... Sabor do sonho. Oi, Krau, Val, sou Shirley, beijos. Ashley, quer dizer. Beijos, Ashley. Boa tarde, lindas. Maria Alves Souza. Neila Souza disse, obrigado, pai. Essas palavras foram pra mim. É sério que não vai ter pano de prato hoje? Pra me secar minha mão? Val, manda um beijo pra minha família. Sou de Guarulhos, São Paulo. Maria Lopes Santos. Beijo, Maria. Vocês estão gostando da live feita assim? Nesse ângulo? Só assim vocês veem, aí por aí vocês não sabem se eu tô vestida de calça, de short, se eu tô só com isso aqui por cima. Tô parecendo apresentadora do Jornal Nacional. Aparecendo só a metade. Levantando aqui da B.O. Cabelo bonito. Olha, cabelo ok. Maquiagem ok. Batom ok. Roupa ok. Bolo ok. E a Kaline tá ok. E a Kaline também tá apareceu. Ok. Apareceu. Apareceu ela ali. Apareceu ela como? Ah, oi, a carinha dele. Tá olhando toda a carinha desse jeito, não vou ficar ok. Estou amando. Hoje eu estou mole. Já cheguei chorando no louvor. E a reflexão quase me desmaia. Afis, meu coração é forte, mas a alma é fraca. Tô derretendo igual açúcar molhado. Lili, Blue, Ferro. Oi, Lili. Mantenha-se firme e forte, tá, nega? Porque você é firme e forte. Não tem essa de fraqueza pra nós, não. Vai estar de bom humor hoje, que legal. Sempre eu tô de bom humor. Você não começa me absorvendo. Eu tô sempre...
Eu sou um poço de bom humor. Entendeu? A Mara. Tá vendo o poço de bom humor? Mara Gomes quer saber se o corante que você usa preto era mago. É. É. Marinete, oi amiga, beijos meu amor, beijo também pra Kaline, Marinete tá mandando e pra Val. Nete, é Nete? É, da Nete. França? Ah. Beijo, Nete. Chama ela de Nete, que eu sei que é a Nete. Eu disse Cris pra Cris Alves. Eu tô só vendo, Kaline, eu tô achando. Olha a Cris Alves. Oi, Cláudia. Tu vai ficar lavando as panelas aqui. Você está bem? Eu ri muito com aquele vídeo de vocês. Você me absorver, né? Demais com a gente, voz. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Olha. Hoje a minha tá ligada no 220. Eu falei pra dona Kaline, pra dona Mariângela, que não era pra elas saírem daqui pra não entrar, pra não ir lá fora, porque quando abre as portas, estamos no inverno. Entra tudo quanto que é porcaria lá de fora. Mosca, periquito, papagaio, entra tudo. Aí eu digo, não abram a porta. Façam as coisas vocês aqui. Vocês acreditam? Nós temos 4 bolos, dá 4 formas, dá pra lavar no final. Pois ela já tá lavando aqui. Não me absorva, Mari. E elas aqui, ó, me molhando toda. Minhas costas já tá toda molhada, Cláudia. E eu digo, não dá pra ela pra falar, não? Dá não. Eu não posso abrir a porta. Kaline tá aí, tá se esticando igual a mulher elástica pra não aparecer, a Kat Schorsch. Já fico na expectativa esperando vocês, Val e Krau. Gleiciana Gente, Silva. Gente, olha minhas... Ah, tá. Olha minhas tapaué, então é branco, tá? Super Bauri. Olha minhas tapaué de pobre, tá? Eu já postei o vídeo ensinando a lavar ela, limpar tudo isso aqui de uma maneira prática e rápida. Isso aqui depois eu vou disponibilizar nos grupos, tá? A arte desse trenzinho aqui com os nomes fermento, leite. Eu vou disponibilizar nos grupos do WhatsApp, tá certo? E se houver necessidade, eu disponibilizo também no perfil da página do Facebook. Porque lá no link do Instagram, do YouTube, eu não consegui colocar lá, tá? Mas depois eu disponibilizo, que a Fernanda fez o favor de não salvar. Val, já tive vontade de desistir na confeitaria. Tanta gente tentando me colocar para baixo e desanimar. Mas peço ajuda do meu grandioso Deus para seguir em frente. E tenho aprendido muito com você. Obrigada. Marcos Emanuel. De nada, Marcos. Letícia Dayana. Constâncio. Oi, Val. Gosto muito do seu trabalho. Sou daqui do Rio Grande do Norte, Natal. Me tira uma dúvida. Como eu posso chegar no chantilly vermelho, bem forte... Porque eu não consigo, desde já agradeço. Não faça a hidratação do chantininho primeiro. Primeiro você hidrata ele com corante, tá? Então coloque bastante corante e faça de quantidades pequenas, que você vai conseguir. Cris Paixão, cortou o cabelo, Val? Não, eu amarrei e fiz uma trança. É porque o cabelo dela tá amarrado quase na tá ponta da testa. Carmen Souza, Val, quero fazer um bolo para o meu marido, 52 anos. Me diz 2 tons de azul para mim confeitar. Rapaz, azul cinza ou... Adoro. Azul, azul turquesa. Ah, não, gente, é melhor um azul só, vai puxando o degradê, tá? Coloca uma gotinha fraquinha. Rose Ferreira Cakes, Krau, cheiro grande. E pra vocês, não, cheiro grande pra vocês. Chegando agora, perdi muita coisa? Não, agora que a gente começou. Eu pelejo pra ver se eu começo as coisas rápido, mas não consigo. Eu tenho que ficar falando besteira. Senão eu não quebro o gelo. Alessandra Lira, boa tarde, Val. Eu gosto muito dos seus vídeos. Eu fiz sua receita de bolo vulcão, ficou maravilhoso. Sou de Arapiraca. Deixa eu compartilhar essa live aqui. Tu compartilhou? Não, compartilhei não. Tô indo. Gente, a Popô disse que essas torneiras... Deixa eu ver o que a Cadena disse. A Popô disse que essas torneiras... Não, eu não vou ler isso não, Dema! Que
que, que ela disse? Não, não vou ler essa palavra, não. Deus me livre. Já baixa os pau caído que eu falo aqui na live. Achei. Meu Deus, Dina doida. Dá bem, ó, que senão eu tinha lido. Obrigada, Marta. A Marta disse que já tinha compartilhado. Marcinina, tens um cliente que desanima mesmo a gente. Ana Cláudia, Val, qual o ponto do chantilly para fazer o espatulado e por que tento e não consigo com a espátula decorativa? É um chantininho hidratado no ponto mole, tá? Também não é mole demais, gente, pelo amor de Deus. Ali, amor. Tô procurando aqui o da Patrícia Padilha, que ela pediu pra eu ler, e eu perdi. Yeah. Oi, Val, eu estava afastada, estou cirurgiada, fiz uma histerectomia, mas assim que melhorar eu vou te acompanhar nas lives. Patrícia Padilha. Obrigada, Patrícia. Melhoras pra você, que você fique boa rápido. Daqui um dia é eu, quando passar essa pandemia. Rose Ferreira Cakes, estou assistindo vocês pela TV. Depois de ontem, o sufoco do dia dos namorados, hoje me dei folga na presença e companhia de vocês. Eu não postei nada com relação a namorados porque eu não queria trabalhar demais. Gente, porque se eu posto, eu não tenho sossego, porque eu vou trabalhar muito. Então eu nem fiz nada, não tive nenhuma ideia. Irene Caetano, boa tarde, gosto muito do seu trabalho. Obrigada, Irene. Renata Silva. Vou voltar e vou te encontrar, Renata. Val, eu vou fazer um bolo para o meu filho, que vai fazer 10 anos e o tema é Palmeiras. Renata Silva. Faça, mulher. Faça mesmo. Islene Macedo. Onde você compra essa panela, Val? Essas panelinhas aqui, eu compro aqui na região mesmo. Só tenho duas, gente. Se quiserem mandar pra mim de presente, eu aceito. Aproveitar e pedir presente, né? Porque eu não sou besta. Quantos bolos hoje? 4. Jordel Moraes, parabéns pelo trabalho, Val. Te admiro muito. Obrigado. Vanessa Silva, boa tarde. Qual o tamanho da assadeira? 20, aro 20. Quem mandou largar a rede? Patrícia Aparecida Pinto, que é a caixa postal pra enviar o presente. Olha, Patrícia, depois entra em contato comigo que eu passo meu endereço, porque eu não vou mais mexer com caixa postal, não. Ela tá em algum dos grupos? Não sei. Patrícia Pinto, se tu tiver em algum dos grupos, procura a gente no PV, tá, amiga? Shirley Soares, oi, Val, tô trabalhando junto com você aqui. Você que é a legal, raça. Obrigada. Patrícia Aparecida disse ok, tá bom. Pra Daniele Borges, boa tarde, meninas. Que Deus abençoe. Manda aí um beijo pra mim. Eu tô eu maratona de vídeo de Val. Tá? Hoje sou de São José do Vale, do Rio Preto. Gente, eu vou já ensinar vocês a tingir vermelho, tá? De uma maneira bem prática e rápida. Só que a dica é tingir de pouco. Não tem como tingir vermelho de muito, porque até você dar o tom, você termina estragando muita quantidade de chantilly. Eva Vilma Rodrigues, Val, fiz 2 bolos ontem para namorados. Ficou muito lindo. Obrigado. Oh, parabéns. A Isada da Cláudia. Ai, meu Deus. Val, eu tô tentando te achar, amiga. Teu comentário. Ah, sim. A Eva Souza falou, boa tarde, Val e Krau, adoro vocês, são maravilhosas, não sou confeiteira, mas amo muito suas lives e eu estou precisando muito de ouvir sua palavra de força. Pronto, Val, li, tá? O que eu vou Eva. Falar pra ela? Palavra de força. Gente, vamos utilizar essa espátula, tá bom? Vamos ver o efeito que ela faz, olha que linda que ela é, ó. Coloca ela assim na lateral, fica mais fácil. Não me pergunte o número que eu não sei.
Oi, Dalva Pereira, eu sou da Congregação Cristã do Brasil, sou sua fã. Olha só o efeito. Lindo, né? Eu vou deixar, não sei se eu deixo. Quando? Porque eu tô com medo de aparecer bolo. Tá muito lindo. Vira mais pra cá, Kaline. Val, qual o tamanho da espátula que usa para pegar o bolo? Nunca medi. Olha, gente, o efeito. Lindo, né? Fica parecendo assim um... Deixa eu botar mais longe assim, ó. Pra ficar melhor por causa da luz. Rose Ferreira, eu tô melhor, amiga. Graças a Deus. As dores que eu tava na articulação no meu pescoço estavam horríveis, mas graças a Deus hoje eu amanheci. Bem menos, sabe? Ontem eu quase não levanto. Não joga de não, coisa. Deixa eu te ligar no guarda, tá? Boa tarde, meninas. Val, as massas que você usa nos seus bolos são aquelas com emulsificante? Sim. Juliana. Vem cá, Maria. Gente, me diz aqui uma coisa. Vocês não vão compartilhar, não? Por que vocês não compartilham isso aí? Bora lá compartilhar. E não esquece do like também, porque só tem 242 likes. Vou postar agora no Facebook. Joga no Facebook de vocês, pessoal. Obrigada, tá? Vamos lá. Vambora. Val, deu certo a parceria com... Não. Cris Alves. Clau, como faço para fazer parte do grupo VIP? Tem que adquirir o e-book. Eu já compartilhei e deixei meu like. Obrigada, Nayara. Pessoal, deixa eu explicar um negócio pra vocês. As pessoas entram em contato no meu número pessoal, querem entrar no grupo VIP. Mas não tem como, porque eu já tenho 5 mil amigos, então eu não consigo colocar ninguém no grupo VIP. Só se eu excluir alguns amigos, aí eu vou poder fazer isso. Mas a Cláudia pode colocar e o José, tá? É, coloca aqui. O número do telefone do José tá ali, disponível, pra vocês entrarem em contato. Quem adquiriu o e-book já há tempos e tem comprovante, se não for o comprovante de pagamento, mas se você tiver uma receita minha no e-book, tanto o antigo quanto o velho, faz um print e manda pra ele, que é a prova de que você tem o e-book, dá pra você entrar no grupo VIP, tá? Juliana Andrade, Val, o que eu faço pro chantilly não derreter no calor? A Cris Alves disse que já comprou o e-book. É, quem não adquiriu, adquira, que daqui a pouco eu não vou mais poder vender, não. Juliana Rodrigues quer ver o emulsificante que você usa. Eu uso da Corpo Gel, gente. Ou da Selecta, uso os dois. Elias Cardial, seja bem-vinda, bonita. Rejane França, manda um beijo pra mim, Val. Beijo, Rejane. Gostei da frase da lousa, Eva Vilma. Tu consegue ler, Cláudia, o que tá escrito na lousa? Hoje é o melhor dia da sua vida, aposte no hoje, não guarde a sua alegria. E expectativas para amanhã. O amanhã pode nunca chegar. Não dá aqui, né? Cadê o vermelho? Amigas, vocês são detalhistas, ó. Pra vocês, tá, gente? Kaline fez pra vocês. Kaline fez esse coração pra que vocês. Que gude. Vamos lá, eu vou ensinar o vermelho, tá? Thaís Pereira. Peraí, Cláudia, peraí, Cláudia. Olha aqui, o meu chantininho tá poroso. Ele era pra estar mais poroso, mas a Kaline não tinha o que fazer. Ela deu uma mexida nele que eu sei. E deixou ele chantininho mega duro, meus amores, pra fazer vermelho e preto, tá? Não me venha com chantilly mole, porque vai dar B.O. Corante vermelho da Mago. Preste atenção. Olha. Muito. Não tem como fazer vermelho usando pouco chantilly. Outra coisa. Pode cobrar mais caro quando o bolo for dourado, vermelho e preto. Pode cobrar mais caro, tá bom?
Agora tu já pode mandar mensagem, Thaís Pereira. Tu pediu pra eu ler, mas só que tu não me mandou. Já botei em cima um bocado e tentei te achar, não achei, tá bom? Olha. Repete de novo. Olha amiga. Isso. Mega vermelho, tá? Ainda vai ficar mais vermelho ainda. Resumindo, gente, quando forem fazer vermelho pra espatulado, não hidratem. Coloquem só corante. Só com corante já vai hidratar seu chantininho e vai ficar desse jeito. Top das galáxias. A Marisa quer saber se o emulsificante é para sorvete. Sim, é. Aprenderam, vermelho? Aprenderam? Jusilene Isidoro, a paz do Senhor, sou de Várzea Grande, sou confeiteira também e admiro o seu trabalho. Deus te abençoe sempre. Obrigadão. Thaís, manda de novo aqui, amiga. Eu não vi o seu comentário, por favor, meu amor. Repete, tá? Camila Silva, Val, você acredita em mal-olhado? Acredito. Sempre que uma menina específica pede um bolo pra mim, algo dá errado, sempre. Não é mau hálito, não é mau hálito, não. Não é mal-olhado, gente. Isso é porque o sangue de vocês duas não combina. É verdade, concordo. Não é que ela tenha mal-olhado nem inveja, tá? É porque não combina. Há tipos de pessoas que não combinam pra trabalhar com a gente, tá? E já tem gente que, meu Deus do céu. Verdade. E principalmente pessoas... Isso até relacionado à dívida. É, e principalmente pessoas que... Quando a pessoa faz uma exigência muito grande, eu não pego. Eu digo, não, eu não sei fazer esse bolo. Ela é mais válida, você não sabe fazer esse... Não sei. Porque eu sei que eu não vou alcançar a expectativa do cliente. Porque tem cliente que, vou te falar, viu? É fora do comum. É daqui que eu vou ensinar. Paz do Senhor, cheguei agora, olha, Jesus. Olha, gente, álcool de cereal, tá? Vermelho, vermelho e o macaco. Álcool de cereal com o pozinho. Não, com o pozinho não. Corante vermelho, morango da Mix. Abre aqui. Abre aqui, tá? Alô, Vinhei. Ó. Vem aqui, olha isso. Bastante. Quase metade, né? Quase metade. Pó na cá. Essa quantidadezinha da ponta da colher, da faca. Olha. Fica igualzinho. Esses pozinhos caros que a gente compra, tá? Fica igualzinho. Aí eu quero mais forte. Mais um pouco. Daniela Messias, não é grupo do WhatsApp, amiga. O grupo VIP é no Facebook, tá? Bombinha. Vamos lá. Eu vou pintar esse bolo na parte de cima, né, Kaline? Mostra aí. Vou sair de perto pra não manchar minha roupa. Não. Eu vou só borrifar esse bolo só aqui embaixo, né, Kaline? E deixo só no meio branco. Então, Daniela Messias, entre em contato nesse número aqui, ó. Tá dando pra ver ali? Tá dando ver. Tu não tá vendo não, Flora? Esse número de telefone do José Moraes tá logo atrás do bolo aí. E aí você entra em contato que a gente vai dar um jeitinho de te adicionar ao grupo VIP, tá bom? Silvânia Pereira. Val, e quem minha entrar em contato agora... Tem paciência, porque com certeza vai um monte de gente entrar em contato com ele e ele não vai conseguir adicionar todos ao mesmo tempo, tá? Tenha paciência. Se por uma casa ele ler a mensagem e você não responder, pergunte de novo pra ele poder responder, porque ele daí com certeza vai responder outra pessoa. Val, me ajuda. Não consigo acertar, atingir o preto. É a mesma coisa do vermelho. Coloco muito, só dá marronzão. Socorro, Crau. Lê minha mensagem. Tem que fazer de pouco. Tem que fazer coloração com pouco chantininho, tá, gente? Vocês também querem fazer todo o processo do bolo todo? A Nayara Ramos disse que os parentes dela nem combinam com ela. Tá tudo errado. Meu Deus, sem misericórdia. Juliana Belo, posso hidratar o chantilly com leite gelado? Olha, até em temperatura ambiente, isso não muda muita coisa, não. Vanessa Gomes, boa tarde, minha amada. Paz, amo vocês.
Obrigada. Rosilane Rocha, boa tarde. Mas o meu chantilly fica mais poroso ainda conforme coloco corante. Aí eu perco ponto. Ai, então ela tá, não tá fazendo o meu chantininho, né? Se não tiver fazendo o meu chantininho, aí é outra história, né? Compra o e-book, tá, mulher? Regina Cardoso, boa tarde, lindonas. Val, Crau e Kaline, boa tarde. Cheguei agora. Sejam bem-vindos, quem tá chegando agora? Patrícia Aparecida Pinto disse que acabou de comprar o e-book. Agora eu posso entrar no grupo VIP? Pode. Pode, amiga. É só entrar em contato no número. Raquel, alt, corante líquido, Val. Corante líquido. Vai. Adriele Duarte disse que toda vez que assiste, aprende algo novo. Tem dias que a gente tá com vontade de ensinar, hoje eu tô. Mas não me absorvo. Val, que contante é esse? Que o que é que corante? Esses teclados. Vou colocar mais perto. É o primeiro bolo. É. Não amarga, Val? Não. Qual é o pó caro? Pó caro é esse pozinho da Sugar Art, da Mago. Eu acho caro, gente. R$15, R$12 num pozinho desse, eu acho caro. Karina Cheixes diz que o preto extra forte fica perfeito. Fica. Na verdade, tem o preto ameixa, né? Mas isso pra pinturas, tá? Mas é mais difícil para conseguir o preto aqui. Juliana Rodrigues, Val, quanto chantininho devo usar para um aro 15? Não sei, gente, isso aí não sei. Porque eu não vou saber qual vai ser o trabalho que você vai fazer no bolo. Neuza Madeira, boa tarde. Realmente tem pessoas que é... Na câmera não tá vermelho, gente? Aqui tá. Que é preferível dispensar, para não se aborrecer. Eu dispenso de boa, não tenho problema nenhum com isso. Vai, eu coloco 50% de chocolate no chantilly para trabalhar na cor vermelha. Preto fica muito bom. Na cor preta, né? Na preta, na vermelha não dá não. Ela botou na cor vermelha, preto e fica muito bom, hein? Não? Na vermelha vai dar um probleminha, ó. Bom, pode até ser que fique, eu nunca fiz, né? Vou dizer que dá certo ou dá errado. Nem que dá errado, nem que dá certo. Eu sei que pro preto dá. Francilene do Nascimento, boa tarde, eu sou do Piauí, me dê uma sugestão de cobertura que não derreta no calor, adoro meus beijos. A minha, né? Que tá no e-book. A minha receita não derrete não, ela vai ficando, depende do calor, né? Porque se você botar um sol quente no meio do asfalto aí, pra testar o negócio aí, não vai dar certo não. Mas eu já fiz, eu deixo assim o globo da batedeira e eu trisco. E ele tá sequinho, ele vai secando cada vez mais. Bem-vindo, Nazareno Lima. Algumas pessoas estão tendo dificuldade com o meu chantilly, porque diz que perde ponto. Bate demais, perde ponto. Bate até ficar duro, mistura tudo e depois vai hidratar pra dar o ponto certo, tá? Poder trabalhar, senão vai dar problema mesmo. Rubens Lima. Cheguei, meninas, boa tarde. Cadê a moça da voz Mara Cakes? Rapaz, Mara Cakes? Mara Cakes. É Maracaípe doido. Nayara Ramos, Val, ontem passei o dia treinando com bicos e me surpreendi comigo mesma. Ficou cada modelo lindo, sempre tive medo. É isso, se não treinar, não vai saber. Tatiana Alves, oi minhas flor, estou aqui na faxina e assistindo vocês, Val, top seu cabelo, manda beijo pra minha cidade, Embu das Artes. Beijo! Gente, eu sei que algumas pessoas vão falar a questão da máscara, a questão da touca e tal, mas hoje eu quis ficar assim, tá? E se eu gostar, eu vou continuar assim, sempre, né, porque eu sou dessas. Tu gostou, mano? É, não tá solto, não tá espalhafatoso, tu não tá com nenhum uma seborréia soltando caspa. Tá bom, Cláudio? É, gente. Não, eu não tá esculhambando, tu não tá nem assim pra tá preocupada em cair coisas no bolo. Me dá lá, nega. Isso aqui não funciona, não. Povo. Eu botei um negócio nele.
Mas não puxa. Eu acho que é o vidro. Não derrete mesmo, já fiz e já derreteu. E não derreteu, a Priscila Rodrigues falou. Se fizer corretamente, se bater corretamente, não derrete. Eu tentando defender, eu sou igual o Chaves. É? A corda me defendendo foi a treva. Está ótimo. Eva Vilma Rodrigues. Pronto. Bah, você faz pasta americana? Não, não, Geilson. Geilson Oliveira. Ela só trabalha mesmo com chantilly. Mas é que tá ótimo. Tá ótimo. Obrigada. Boa tarde. E você está em casa, tem que ficar bem bonita. Ó. Oh. Ah, quer dizer que... Ah, você tá em casa, tem que ficar bonita mesmo. Eita, esse motor de... Gostaram? Eu achei que esse nome ficou muito alto. Me dá uma flor vermelha lá, Carlinhos. A Regina disse que pode continuar assim, tá linda. Tá top. Meu amor, você tá dentro da sua casa. Não está em aglomeração. Silva Regina falou. Hélida, sério. Quem tiver incomodado, que saia, povo chato. Aí, André Nascimento, Crau, saudade de você, que bom te ouvir. Beijos, Andréia. Jeane Cássia, Bau, eu sou muito fã. Me manda um beijo. Sou de Valinhos, São Paulo. Pronto, gente. Pra Jeane Cássia. Beijo, Jeane. Ó, prontinho. Tá muito lindo. Delicado. Como é que é? Tem alguma pessoa perguntando aí, show, os seus vídeos do Portugal. Passa a misturinha. Passa a misturinha. Mulher, ó. Tu vai lá no vídeo, minha irmã. E tu vê o vídeo de novo. Entendeu? Porque eu expliquei tudo lá. A misturinha. Eu expliquei tudo. Pelo amor de Deus. É igual um monte de gente que tá no meus grupos. Tem o quê? Eu tenho... 7, Cláudia, porque não tem mais porque tu não criou e nem pra criar, não. Porque chega e não dou conta do que ele lá. 7 grupos de fã clube. Vocês acreditam que tem gente lá, quando alguém posta a minha massa, a pessoa tem coragem de dizer bem assim: que massa é essa? Passa a receita. Pelo amor de Deus, parece que tá no grupo errado. Um monte de gente. Eu nem falo nada, eu saio fora, sabe? Eu saio dali e vou embora. Não dá. Não dá. Eu não tenho, não. Meu coração não aguenta. Tão simples, gente. Vai no canal e é obrigado alguém chegar lá e dizer: gente, é a massa da Val. A massa da Val. Aí eles vão lá atrás. Juliana Belo Gonçalves. É o de 50, Aris, né, filha? Vocês duas são uma dupla maravilhosa. Vai pegar junto com esse. Val, não deixa a nossa câmera warming. Câmera, largar mais não, a nossa exposição. 50, como assim? Junto. Como é que é a história? Ela botou assim. A Carol Porto tá perguntando: que massa é essa? Não, Regina, pé de galinha. Tu me absorva, mulher. Tu presta atenção na pergunta. Mas olha, Juliana Bela, amiga. Isso aí, viu, Calinho? Eu só vou poder estar transmitindo aqui aos finais de semana. Graças ao meu bom Deus. Segunda-feira eu volto ao meu trabalho. Então só estarei aqui sábado e domingo. Durante a semana é eu mesmo, tá, gente? Vocês fiquem comigo. Ah, deixa eu absorver. Eita, gente desumana. Ou desuntada. Desassuntada. Meu Deus, que palavra. Me nota, Clau. Cheiro pra todas. Kícia Dias. A Sonia disse assim: eu entendi, Val. Show aquela misturinha, né, mulher? Ai, graças a Deus. Pensei que tu ia, eu acho que vocês fazem as perguntas só pra ver eu falar, não me absorva. Val, é preguiça de ler? Não, é preguiça de ver o vídeo até o final. Pega. Oi. Val, adoro assistir suas lives, moro em Maceió. Val, eu aprendo tanto com você, porém não liga para as implicâncias do povo. Quem quiser fazer, é vermelho de novo, quem né? quiser faz, quem não quiser não faz, povo chato. Rebeca Silva. Vanessa Silva. Val, me responde, por favor, como é que eu faço para adquirir o e-book?
Gente, no link da bio do Instagram, na bio do Instagram, tem o link do e-book. Todo vídeo meu aí, se você sair daqui da live e no último vídeo que eu postei, no último não, porque no último não tá, mas no penúltimo que eu postei, lá vai estar o link do e-book, tanto o meu quanto da Fernanda. Eu também coloco o link do canal do Alexandre, coloco o link do canal da Mari, o link do canal da Tati. Esses três links vocês vão ter acesso, tá? Pra seguirem. Eu peço que sigam o canal da Mari. O canal da Mari é Mari e Meu Primeiro Baby. O canal da Tati é Meu Doce Cantinho. E o canal da Alexandra Larcão é Gastronomia com Alexandra Larcão. Culinária com Alexandra Larcão, acho que é isso. Digita Alexandra Larcão! Adriana Santos, Val, você é maravilhosa. Oi, Cláudio, Kaline, beijo, Santiago. Que Deus abençoe todos vocês. Tem modelo não, Guilherme? Fazer extrato, tá? Quando a Mari vai voltar? Gente, parece que ela não volta mais, não. Todo vermelho, né? É, não, faz de pouco, Kaline, não vai caber, não. Ok. Chantilly. Vai, eu consigo mexer. Rapaz, essa menina. Bota aqui então, minha filha, que é maior. Não, já se essa aqui. Ai, essa Kaline me abençoa. Val, qual sua massa pra cupcake? Eu uso a do Bolo Vulcão. Eu ainda vou fazer pra vocês a receita pequenininha, tá? É porque eu não tive tempo, gente, pra fazer. Mas eu vou ver se eu faço essa semana a receita pequenininha pra 13 cupcakes. Bolos da Nega quer saber se pode fazer o seu bolo de milho sem o requeijão. Pode, deve. Graziele Silva, onde você comprou sua bailarina? No site da Ana Paula Almeida. www.agmsalmeida.com.br. Márcia Maria, boa tarde. Eu estou pintando meu banheiro e assistindo a live. Amo todas. Oi, que legal. Se ela tá pintando o banheiro, o banheiro não tem cerâmica, né, Cláudia? Né? É, é isso. Daqui, minha filha. Ô, nega, vira pra mim. Safira, Val. Dá uma olhada nos meus bolos. Vê se eu levo jeito. Beijo. Depois eu vejo. Como é que eu vou ver o bolo dela? Como é que eu vou dar uma olhada? Safira e Nara Albuquerque. A Marinette, a Nete fala, a casa é sua, a live também. Quem estiver incomodado, coloque sua touca e sua máscara. Povo incomodado, experimenta meter o dedo no olho pra ver no que vai dar. Chá! Falei pro meu marido, tu não me soube, ele tremeu de medo, a Salete Nascimento. Fala bem sério assim, não me absolva. O José disse, que merda de não me absolva. Para com esse negócio, não me absolva. Agora ele já fala pra mim, não me absolva. O Rubens Lima perguntou se qualquer cor funciona. Como? Rubens, eu só achei essa. Rubens, faz o seguinte, pergunta tudo junto. Numa pergunta só, amigo, tá? Porque eu não entendi. Que é assim, a Amanda ela tem que interagir, pessoal, com vocês também, né? Se fico só lendo, não dá tempo dela interagir com vocês. E aí, acaba, quando ela tá interagindo, é milhares de mensagens que sobem, eu perco, não tem jeito. Né? É. E eu gosto de interagir. Érica Pérez, duas dupla top, Val, e o canal do Meu Doce Cantinho. Amo de paixão. Ela arrasa. Ela faz cara bolo linda, aquela mulher. A Tati. Boa tarde, Val. É a Silvia. Eu ganhei uma bailarina de presente do meu marido, do Dia dos Namorados, igual a sua. Daniel Silva. Parabéns, Silvia. É a Silvia, ela falou. Ah, é a Silvia, Silvio. Márcia Serrão. E é porque é mesmo. É. Mô Monteiro, boa tarde, meninas. Entrei agora para dar uma espiadinha e parece que já estão absorvendo a Val. Que pena que eu não vou ficar assistindo vocês. Eu tenho uma barraca de lanche e estou fazendo as comidas. Quem é? Mô Monteiro. Val, adorei você. É milhão. É tanto zero, minha filha. Amo, linda. Beijos. Deu não, nega. Kaline, não deu não. Acabou falando e não deu, hein? Crau, lê meu comentário, por favor. Raquel Carvalho, repete, amiga, lá embaixo, tá? Como eu disse, que às vezes eu perco alguns comentários. Se eu ficar voltando, eu vou perder os que vão vir embaixo e assim vai.
Daniele Borges, boa tarde, meninas. Que Deus abençoe. Manda um beijo pra mim. Eu tô na maratona de vídeos da Val hoje. Sou de São Paulo, José do Vale do Rio Preto. Daniele Borges. Gente, sempre que vocês assistirem um vídeo meu, que vocês gostarem, né? Se for o caso, compartilha. Pra gente chegar logo nos 100 mil inscritos. Quando eu chegar a 100 mil inscritos, eu vou sortear uma bailarina. Não sei como que eu vou fazer sorteio pelo canal, que eu ainda tô bolando aqui o esquema. Lili Blue Ferro. Esse povo que não gosta deve saber que há muita forma de aprender. Primeiro, se gosta, aprende como fazer. Segundo, se não gosta, aprende como não fazer. Se toda forma, se aprende. Vanessa Silva, Val, como é que você faz para ter o bolo ficar alto, porque o meu não fica? Eu já fiz pão de ló, já fiz massa manteigada e não fica alto. Eu uso a minha massa, né? Essa minha massa, ela permite assar até a altura de 15 centímetros, tá? Pasmem vocês, mas eu já assei até na forma de 15 centímetros de altura essa minha massa. E ela cresce toda, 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 toda. Raquel Carvalho, Val, qual a massa branca melhor que você acha para fazer bolo de pote? Essa minha, gente. Eu fazia era com ela no começo, quando eu comecei. Qual o aro desse bolo, por quanto você vende? Esse é o aro 15, eu acho que é 16, não sei. E a gente vende por 50, ele aqui. Peraí, que aqui deu um BOzinho. Val, tomara que seja pelo YouTube. Não, é pelo canal, né? Não sei como eu vou fazer pra sortear pelo YouTube. Eu não sei como, mas ainda vou desenvolver. Oi, Val, não perca os seus vídeos, Carla Ramone. O sorteio de 100 mil inscritos, Tatiane Alves. 100 mil. Me coloca nesse sorteio, pelo amor de Deus, Rejane França. Tá balançando a mesma coisa aí, Cláudia. A câmera, né? É. Pode furar. Pode o quê? Tem bolha? Ô, minha filha, não acredito. Pode furar. Estou aqui a fritar uns rissóis. E assistir a melhor live de todas, Márcia Serrão. Márcia Serrão, da Angola. Marileuza Ramos, Val, uma dica. Oi, Marileuza, era tu que queria no meu pão, mulher? Era, né, Cláudia? Eu acho que era. Ó, uma dica da Marileuza Ramos. Ela disse que deveria nem ler esses comentários que não agregam em nada. Ler somente o que tem a ver com a confeitaria. Né? Tô tentando, amiga. Tá aprendendo, né, Cláudia? Camila Brito, Tati e Val. Dois canal de bênção. Val, amo seus trabalhos. Parabéns. Qual a altura de seus bolos? Deuselina Rodrigues. Gente, os meus bolos, ele tem que seguir um padrão aí de 10, 12 centímetros. Eliane Duarte, Val, já aconteceu de algum cliente escolher um modelo de bolo e chegar na hora? Alguma coisa deu errado? Já aconteceu do cliente mandar o modelo, eu mudar e ele não gostar. Eu mudo porque eu mudo, eu sou dessas. E aí eu tenho que arrumar. Teimosa. Pagar o preço, hein? E foi ontem, porque... tinha dois modelos de bolo de Dia dos Namorados, ela não gostou, eu peguei e troquei só as placas. Era a mesma cheia, a mesma coisa. Ah. Como se prepara uma massa de confeitar bolo? Rapaz. A Marileuza falou, queria lamber os panos e as espátulas. O resto chutei. Val, eu fiz sua massa e amei, agora só faço ela. Carla Nunes. É ótima, né, Carla? Val, você tá linda. Ana Paula Nunes. Obrigada, Ana Paula. Isabel Cristina Vieira Santos, boa tarde, Val. Esses comentários são de pessoas que não têm o que fazer. Fabi Murilo, amo vocês demais. Como fazer para o meu bolo de morango não escorrer no bolo? Tem uns truquezinhos aí, gente. Queria raspar só as panelas. A Ellen falou.
Aí ele falou que acabou de ganhar o e-book. Olha que legal, quem comprou pra ti, mulher? Foi o boy, te deu de presente do namorado? Aline Machado disse que acabou de fazer a massa de chocolate, ficou fofíssima, que é, bom. Top demais. Senhor. Maria Helena dos Santos, Rafael, Val, eu posso deixar o bolo amanteigado na geladeira depois de recheado? Pode. Pode por quê? Porque pode. Porque ele vai ficar firme, vai dar estrutura mais pro seu bolo, o cliente vai levar esse bolo vai ficar exposto na mesa pelo menos uma hora ou duas, até cortar. Então ele vai, aí ele vai voltar pra temperatura ambiente, tá? E vai ser como se nunca nada tivesse acontecido. Manda um beijo pra dona Daniele Borges, do São José do Vale do Rio Preto. Ela já repetiu um monte de vez, quer beijo. Como é o nome dela? Daniele Borges. Beijo, Daniele! Quem mandou largar a rede? Val, a sua massa pode cobrir uma pasta americana? Com certeza. Pode cobrir com pasta americana? Pode. O que é que tá rindo? Chumento. Falei que estava faltando algo para fechar com chave de ouro. Ele vira. Tu viu, Minho? Teu e-book que fechou com chave de ouro de namorado. Acabou o batom, né? Manda um beijo pra mim, aqui em Goiânia, Keiliane Siqueira. Beijo, Keiliane. Val, essa massa pra bolo vulcão. Dá pra bolo vulcão essa massa? Não. Val, ontem uma cliente me mandou um modelo espatulado liso. Eu fiz exatamente igual que ela me pediu. Mandei a foto pra ela e ela ficou pedindo pra eu modificar. Por duas vezes, me absorveu toda. Adoro! Adoro vocês, gente. Amo vocês. Delícia do Rufino, falo da Rufino. É tu, Janaína? Val, eu posso fazer seu bolo de milho sem o requeijão? Já respondi. Essa massa... A Maria Roseni. E o bolo vulcão, tá fazendo sucesso também? Agora aqui? Eu tô trabalhando todo dia, que Deus te abençoe. Aqui tá fazendo muito sucesso. Leni Alves Lopes, sou de São Bernardo dos Campos. Val, assisto todos os seus vídeos e da tarde, desde que descobri vocês e fiz a sua massa para o bolo de aniversário do meu filho. Foi maravilhoso, adorei. Beijo a todas. Gente, teve uma cliente, deixa eu falar pra vocês aqui, teve uma cliente, é bom vocês pararem de comentar, né, pra poder me escutar, porque a Cláudia não vai poder ler comentário agora não. Teve uma cliente que chegou comigo bem no comecinho que eu tava trabalhando, bem no comecinho que eu comecei a fazer bolo. Ela chegou e falou assim, eu quero um bolo do Flamengo, mas eu acho feio o bolo do Flamengo preto na lateral e vermelho na lateral, né. Eu quero que você faça como se ele todo fosse um campo de futebol. Tá bom. Né? Trouxe o papel arroz, em cima era papel arroz e todo o resto da lateral era para ser campo de futebol. Eu fiz como ela pediu, ficou ridículo, ficou horrível. Quando eu mandei a foto, ela ficou com raiva, falou um monte do outro lado, disse para mim que aquilo não era bolo de fazer para ninguém, que bolo ridículo era aquele, mas a ideia dela, ela que teve as ideias de jirico dela, para eu fazer aquele bolo feio daquele tanto, eu fiz do jeito que ela pediu, entenderam? E ela veio dizer, no final, que queria, você faça o favor de desmanchar esse trabalho e faça um trabalho decente, porque a minha festa vai ficar uma porcaria, tá tudo lindo aqui com esse bolo feio. Beleza? Falei, simples, a gente resolve isso rápido, muito rápido. A senhora vinha buscar seu dinheiro do seu bolo, de tudo que a senhora pagou, já tinha pago, tá? Ela tinha pago adiantado. Venha buscar seu dinheiro e a gente tá quite. Porque eu não sirvo fazer bolo pra você. Foi você que escolheu esse bolo feio e agora você não quer o bolo feio? Vou vir buscar seu dinheiro. E desliguei o telefone. Né? E ela, tá bom, tô indo buscar meu dinheiro. Demorou um pouquinho, ela liga. Val, eu vou querer
cancelar só o bolo, os salgados e o brigadeiro, não. Eu falei, não, senhora. A senhora não quer nada aqui. A senhora simplesmente vai vir buscar o seu dinheiro, porque o salgado e o brigadeiro também tá cancelado. Tá cancelado tudo. Pode vir buscar seu dinheiro. Demorou 20 minutos, ela liga. Mulher, bora conversar, minha irmã. Bora conversar. Porque tu não acha que... Onde é que eu vou conseguir salgado e brigadeiro uma hora dessa? Onde é que eu vou conseguir bolo? Agora uma hora dessa? Aí eu disse assim, vamos... Agora tu veio humilde, agora nós vamos conversar. Mas porque enquanto que ele me escrachar, eu lhe atendi da maneira que você me tratou. E aí ela falou, tem como você mudar? Eu digo, tem, mas é mais 20 reais, porque eu vou ter que gastar mais um chantilly. Aí eu peguei, mudei, e ela pagou mais 20 reais. Pronto, deixei o bolo dela do jeito que ela queria. Mandar desfazer minhas coisas, fazer outro? Vá plantar coquinho? Comigo não, violão. Muito bem, Val, Deise da Silva. Rita Dantas, Val, admiro muito o seu jeito de trabalhar. Você transmite alegria e braveza também, às vezes. Ela falou? Eu complementei. Eita. Você é zancada. Não aguentou, hein, Cláudio? Festa do jejum. Do jeito dela. Boa tarde, Val. Quantos bolos tem hoje? Esse é o segundo. A gente vai encerrar essa live e vai começar outra, tá? Qual? Ô, Val, qual é o valor de cada um bolo desse que você tá fazendo? Aquele lá foi 70 e esse é 50. Com as vendas do bolo Vulcão, vou prêmio, meu e-book, minhas espátulas e minha bailarina. Que Deus lhe abençoe sempre. Daniela Messias. É uma boa maneira de começar. Gente, eu quando comecei com bolo no pote. E eu tenho certeza que muita gente agora tá começando com bolo Vulcão. E tá tendo resultado. Muita gente tá tendo resultado. Luciné Alves, Val e Cal, boa tarde, queridas. Já era viciada nas suas lives. Te encontrei na loja União antes de você viajar. Te dei um abraço, fiquei feliz. Sou sua fã, manda um beijo pra mim. Beijo, meu amor. Natália Costa, Val, manda beijo pro Davi e Ellen. Beijo, Davi. Beijo, Ellen. Val, aprendi a fazer rosas com você. Te amo. Obrigada. Maria da Graça. As rosas de papel, né, mulher? Débora. Eita, consegui um ao vivo. Eu tô fazendo bolo também. Que bom. Kaline, a gente vai colocar preto aqui em cima, né? O vermelho. Val, eu fiz um bolo Vulcão, mas ele ficou tão fofo que quando eu coloquei no recheio, ele rachou. Gente, tem uma maneira de colocar sem rachar, pelo amor de Deus. Presta atenção que eu vou falar, só uma vez. Mas eu não vou falar mais outra vez sobre esse assunto, não. Muita gente reclama, mas eles nunca seguem as dicas. Você coloca primeiro das laterais, colherinha por colherinha, entendeu? Vai colocando colherzinha por colherzinha. Depois que você fez todo a parte de cima do bolo, é que você vai preenchendo no meio, tá? Essa dica é muito importante. Chantilly gelado, sem... Chantilly não. Bolo gelado sempre e calda em temperatura morna. Entendidos? Gente, quem quer entender melhor a receita da Val, é só maratonar os vídeos dela. Eu maratonei e aprendi um monte. E já quero maratonar novamente. Lili, bem ferro. Vermelho, aqui pra cima. É isso aí, Lili. Vermelho e o... Não, meu filho, só esse aí dá. E verde. Patrícia Aparecida Pinto, quantas páginas tem seu e-book? São 28 páginas, daí. Coloca aqui. Mas tá mal demais. Tem nada não. Sim, minha filha. Rápido. Bora andar rápido. Já a pessoa dona desse filho, pra você? Pode falar pra Fernanda que tá pronto também, tá? Porque tô assim. Pintou nada, foi porque a Mari acabou com a sobrancelha dela, Paulo. Foi na filha. Foi não, é pão. Você que ela sabia fazer. Aí tu bota os dois tons misturados, é, mano? É, misturei o preto e o vermelho. Quero graminha, tá, Calinha? Não era sova não, Calinha. Minha, eu deu vontade de comer, sabe o que hoje? Lavei os panos. Não. O bolinho da vovó frito. Esse fofinho da minha mãe. Ou então tem que chamar a mamãe. Não, vou botar bichinho na cozinha. Eu sei fazer. Ou então faz. Mas tem que terminar a live. Ah. Olha, gente. Fica lindo, né? Fica lindo esse listrado, não fica? Pô,
pouco. Boa tarde, cheguei agora. Val, perdi muita coisa? Tá, Francisca Neves, isso. A gente conclui. Estamos terminando essa live que a gente vai iniciar outra. Vai encerrar e começar outra, tá? Porque senão fica muito longo. Mas esse é o segundo bolo, né, mãe? É. Boa tarde, Val e Crau. Val, minha bebê está pedindo pra você cantar Descansa, Ana Paula Almeida. Acabou? Não. Descansa. Quem, Marilá? Quem te prometeu garante. Descansa. Esse mal não é pra morte. Descansa. Sou eu quem tá tocando agora. Recebe a tua vitória. Só precisa descansar. Sou eu quem dou a vida. Sou eu quem tiro a vida. E determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço. Quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei? Desespero. Julga suas lágrimas. É tudo passageiro. Você precisa confiar e descansar. Descansa. Quem te prometeu garante. Gente, deixa eu dar os parabéns pra Janaína. Janaína Rufino. Delícias do Rufino. Da Rufino, né? Ela tem postado cada bolo lindo. E eu sei que ela aprendeu comigo, né? Eu sei. Vê se conseguiu, gente. Ó, Cristina Barreto. Cláudia, no mesmo dia que a gente compra o e-book, a gente já pode imprimir? Pode. Cristina Barreto, é assim, se o sistema não te enviou, você não tiver tido acesso ainda, a gente tem como estar acelerando esse envio para você e você tá imprimindo, tá bom? Entra em contato ali, que ele manda. Entra em contato com o José, né? Aí ele vai enviar para você e você imprime. Basta enviar para ele junto o comprovante, tá, de pagamento, aí você vai estar tendo acesso ao PDF. Certo? Val, manda um beijo para o meu filho Emanuel Messias, Ana Maria Delmiro Gouveia e Alagoas. Meu celular descarregou, eu tô usando do meu marido. Oxi, o povo parece que tá no show da Xuxa. No programa da Xuxa, só pedindo beijo. Gente, tem dia que eu fico de boca mole. É porque eu não dou os beijos que pede tudo. Porque se eu der, eu termino o dia sem boca. Aí quando meu marido pede beijo, não tem mais beijo. Não, mas eu já disse, isso aí é bom pra fazer exercício facial, assim, diminui tuas 7 quedas. Foi se fosse eu, querida, eu tava direto assim, ó. O problema é que nem pra receber que eu presto. Quer só sorrindo com o dente na fresca? Não sei se eu dou risada ou se eu faço bico. E aí, Carlinhos? Tá com problema esse bico, não tá, Carlinhos? Ana Patrícia disse que esse hino é Deus falando com a gente. É verdade. Sou eu quem tá tocando agora. Tá bom. Vai, a massa do bolo vulcão dá pra rechear e confeitar? Não. Faça isso não, gente. Vai vir uma mulher que passar um salgado no carro. Tarde maravilhosa, Leide Soares. Oi, boa tarde a todas. Ana Paula Oliveira de Santana. Vê lá, tá ligada. Jose Boulos, manda beijo para o meu sobrinho, Anthony. Ele tá assistindo comigo, Val. Beijo, Anthony. Qual o tema do bolo? Dúvida cruel. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. Que não, né? Eu não sou, não. Não me meta nessa. Eu também não sou flamenguista, não. Cantei só por cantar, porque eu também não sou nenhuma fanática, pelo meu, né? Vamos lá. Que bico de confeitar é este, Val? Kátia, é 233. Manda um beijo aí pra minha Ana Beatriz. Beijo, Ana Beatriz. Faça live com o bolo do tsunami de novo, Val. Essa live que eu já fiz. Pra vocês que me absorver, ó. Olha, gente. Ai, ficou muito tudo.
Gente, ficou muito lindo. Eu quero ver o meu amanhã. Ah, que amanhã, claro. Amanhã. Amanhã o quê? O meu bolo. Beleza. Gente, vou encerrar. Já a gente volta com uma outra live, tá bom? Beijo, meus amores. É tudo.